Olá, estamos começando mais um programa Brasília em Destaque com as principais notícias da capital da República. E o ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino, indicado para o cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal, participou esta semana de uma coletiva de imprensa aqui no Senado Federal. Eu quero agradecer ao presidente veneziano, colega senador, também o senador Everton, da bancada do nosso estado, por me acompanharem nessa visita que é o Senado. Claro que é sempre um prazer dialogar com a instituição que eu tenho a honra de integrar. Tratamos de temas relativos ao Ministério da Justiça, sobretudo o tema da segurança pública, que é um tema que hoje demanda a atenção central do Ministério da Justiça. Disse ao presidente Pacheco, e agora é o presidente em exercício veneziano, quanto à importância de nós avançarmos em temas conjuntos e, evidentemente, também disse ao senador veneziano, no exercício da presidência, que tenho conversado, tenho dialogado já com vários colegas senadores e senadoras, visando a sabatina e a submissão da indicação feita pelo presidente Lula ao plenário do Senado, ao CCJ, e em seguida ao plenário do Senado. Tenho muita tranquilidade, muita serenidade nesse diálogo, porque apresento sempre dados objetivos que são conhecidos de todos, relativos à trajetória profissional no campo jurídico, e tenho uma relação muito próxima do mundo político, porque faço parte dele. Então, estar aqui no Senado é uma alegria, é uma honra e é estar em casa. Então, eu já comecei, na verdade, desde o dia que o presidente Lula anunciou na segunda-feira, e vou prosseguir nessa agenda com muita constância, perseverança, mas, ao mesmo tempo, tranquilidade, serenidade, porque a estas alturas, claro, os colegas senadores e senadoras conhecem bastante as razões pelas quais eu aqui estou em busca dessa aprovação do plenário do Senado. E farei, e tenho feito esse diálogo sempre com muito respeito, com muita humildade, muita ponderação acerca desse lugar ou da importância do Supremo Tribunal Federal para que haja harmonia entre os poderes. Prosseguir nesse diálogo interinstitucional e entre os poderes nos termos da Constituição, que consagra a independência entre os poderes, mas, no mesmo preceito, determina que haja, além da independência, a harmonia. Essa é a mensagem principal que eu trouxe ao presidente veneziano, ao senador Everton, e levarei a todos os senadores e senadoras da casa. E a senadora Elisiane Gama acompanhou o ministro Flávio Dino na visita ao gabinete da senadora Ivete Silveira, de Santa Catarina. O ministro Flávio Dino tem uma atitude muito importante. Ele está no Congresso Nacional, no Senado Federal, precisamente, conversando com os senadores, pedindo um voto, né? Aliás, o Flávio, ele é político, é senador, foi governador do Maranhão, então ele compreende muito bem a importância, na verdade, do voto, e ele está aqui pedindo, falando com cada senador. Eu acho que uma ação dele muito interessante é que, independentemente de partido, né, se é base de governo ou se é oposição, ele está realmente fazendo esse diálogo, que demonstra um ponto muito importante da magistratura, que é exatamente conversar com todos, não é? Quem está na magistratura não tem lado partidário, tem um lado que é o lado do povo, que é o lado da justiça, né? Que é um sentimento que permeia, na verdade, a magistratura brasileira. Então, eu acho que ele tem uma atitude muito importante, vem inclusive aqui conversar comigo, já falou com várias outras senadoras, eu tenho também conversado com outros parlamentares no sentido de abrir esse espaço, esse diálogo de conversa com o ministro Flávio Dino. Então, acho que é uma atitude muito pertinente que demonstra exatamente o seu espírito público, não é? E o seu sentimento realmente de isonomia e de defesa da democracia no Brasil. Vamos ao primeiro intervalo comercial e logo, logo estamos de volta com mais notícias de Brasília. Brasília em Destaque. Música.
Bom Jesus das Selvas construiu uma trajetória marcada por conquistas e superações. Cada rua, cada praça conta a história de um povo unido, trabalhador e dedicado ao seu desenvolvimento. Hoje, celebramos com alegria e gratidão os seus 29 anos. Neste aniversário, queremos parabenizar todos os cidadãos que fazem desta cidade um lugar único e acolhedor. Uma homenagem da Prefeitura de Bom Jesus das Selvas. Trabalho e respeito. Brasília em Destaque. E a nossa equipe ouviu alguns deputados federais do Maranhão sobre a indicação do ministro Flávio Dino para a Suprema Corte. Começando pelo deputado Márcio Onaiser. Todos nós, como maranhenses, ficamos muito satisfeitos e alegres com a indicação do senador, hoje ministro Flávio Dino, a essa vaga no STF. Eu que trabalhei 7 anos como secretário, pude acompanhar de perto, sei da sua capacidade, da sua inteligência, da sua articulação e a importância que ele tem. E ele vem dessa área, foi por muitos anos magistrado, conhece muito bem e com certeza vai contribuir muito com aquela corte. É lógico que nós, do campo da política, sentiríamos a sua falta aqui na atuação do dia a dia político, mas com certeza ele vai continuar servindo ao país agora lá na Suprema Corte. Quem também se pronunciou foi o deputado Duarte Júnior. Cação muito positiva, é o reconhecimento a toda a trajetória, toda a história do hoje ministro da Justiça, senador Flávio Dino, que foi juiz federal, deixou a magistratura num concurso onde foi aprovado em primeiro lugar, tem conhecimento jurídico ilibado, abriu mão da magistratura para poder seguir na política como deputado federal, depois o governador do estado do Maranhão, reeleito no primeiro turno, agora senador da República, o mais votado da história do nosso estado, fazendo um papel de excelência como ministro da Justiça e com certeza vai enriquecer a Suprema Corte com todo o seu conhecimento jurídico, toda a sua habilidade para fazer com que a justiça possa prevalecer e nós possamos ter uma sociedade mais justa e igualitária. A Comissão de Esportes da Câmara dos Deputados promoveu o primeiro Fórum Legislativo do Esporte, que contou com a presença do ministro André Fufuca. Quem falou sobre o evento foi o deputado doutor Alan Garcês. Muito bem, nesse evento aqui do Ministério do Esporte, aqui dentro da Câmara Federal, que trata da inclusão no esporte, o esporte por si só já é uma grande inclusão, não é verdade? O esporte não tem cor, o esporte não tem ideologia, o esporte não tem segmento. O esporte é isso, é agregar, é trazer, é promover inclusão social de forma natural. E a gente não poderia deixar de estar presente nesse momento tão importante para o ministro do Esporte e prestigiando esse evento aqui, que vai promover muito mais inclusão social que o esporte por si só já tem. E o deputado Kleber Verde recebeu em seu gabinete o vereador Flávio BGN de São João dos Patos. Primeiro eu quero agradecer sua visita, vereador Flávio BGN, que tão bem representa a cidade de São João dos Patos, dizer do nosso compromisso de continuar ajudando o Brasil, o Maranhão, mas especialmente ter uma atenção toda especial para essa região e para o trabalho que você desenvolve, principalmente no atendimento à saúde. Então, uma das ações que vamos desenvolver certamente é beneficiar principalmente a população no que tange a questão dos exames oftalmológicos, a perspectiva daqueles que assim precisarem de um óculos, que é fundamental dentro do projeto, e ao mesmo tempo fazer as cirurgias necessárias, né? Cirurgias eletivas de cataratas, naqueles casos que eventualmente forem necessários. Então, esse trabalho que você já desenvolve, a gente vai ampliar essas ações através do nosso trabalho, ao tempo em que também temos um compromisso de ajudar o município com equipamento agrícola que pode certamente ser muito importante para o desenvolvimento da atividade produtiva do município de São João dos Patos. Portanto, saia daqui, vereador, sabendo do nosso compromisso, né, de continuar dando esse apoio, esse suporte para que essas ações se fortaleçam aí no município e engrandeça, acima de tudo, não só o seu trabalho, mas engrandeça, acima de tudo, as pessoas, né, que eu acho que é o mais importante. Afinal de contas, nós estamos no mandato para cuidar das pessoas. Muito obrigado, deputado. Está aí toda São João dos Patos, região. Vereador Flávio Begeni, deputado Kleber Verde, trabalhando para o Estado do Maranhão. E o vereador Flávio por São João dos Patos, mais ainda, avante São João dos Patos. Estamos juntos, contem com o vereador Flávio. Fazendo bem, senhora quem? Muito obrigado, deputado. Vamos ao último intervalo comercial e na volta você assiste o bloco final do programa de hoje. É um minutinho e a gente já está voltando.
Brasília em Destaque. E como o seu município pode implementar esse projeto? Bom, é um sistema muito simples. Vamos fazer uma continha por baixo. E fala de um curso de idiomas de inglês, onde alguém tem a certeza que depois de fazer 4, 5 anos de curso de inglês, tem a garantia que vai sair lendo, falando, falando e escrevendo inglês. Nenhum. De cada 10 pessoas que entram numa escola de idiomas, 8,6 desistem. Decorar as palavras sem saber e o inglês muda a sua vida. Então, é um programa que transforma a escola pública em bilíngue. Todos os alunos recebem a certificação de nível médio de alfabetização. Nós fazemos a plotagem das escolas. Então, o aprendizado da língua inglesa muda a vida dele e muda a realidade do nosso país. Isso que o nosso projeto faz. É um projeto de inclusão social para o aluno, para o gestor público e para a família dele em casa. The Easy English Formula. Brasília em Destaque. Na Comissão de Segurança Pública e Combate ao Crime Organizado, o deputado Aloysio Mendes falou sobre o fim das saidinhas dos presos do sistema carcerário. Participamos hoje de mais uma reunião da Comissão de Segurança Pública. Estamos nos aproximando do final do ano e muito importante, porque a comissão tem projetos de muita importância e relevância para a segurança da nossa sociedade. Hoje, por exemplo, votamos um projeto que exime o preso da saída temporária. Quer dizer, é um projeto que proíbe a saída temporária. Esse benefício que só tem na lei brasileira. No mundo todo não existe nada semelhante. E esse é um anseio da sociedade. Foi um projeto muito discutido, mas quase a unanimidade da comissão aprovou que nós devemos acabar com esse tipo de benefício que aumenta em muito a criminalidade. E além disso, discutimos sobre a Semana da Segurança Pública. Temos um acordo com o presidente Arthur Lira, que a última semana de votação de dezembro aqui no Congresso será a Semana da Segurança Pública, onde só se votarão temas relevantes para a segurança pública da nossa população. Está repercutindo aqui em Brasília o lançamento do almanaque cultural Curva dos 90, do escritor Félix Alberto, e que vai ser lançado na próxima semana na capital maranhense. Ao longo desses meus 35 anos de experiência com gravações, esse show, que sem dúvida nenhuma foi o grande momento. O show do Grego ali na Ponta da Areia, finalzinho de tarde, no domingo. Finalmente o Grego subiu ao palco, acompanhado da banda da Tribo de Jah, e fez um show espetacular. O que me chamou a atenção foi o momento em que o Grego tira um boné e joga, né, para a plateia. Aí o pessoal começou a jogar as coisas também do palco nele. Outro momento também do show que criou uma tensão, assim, tal, foi o momento que jogaram um copo no palco. E o finado Luzio, que tinha o bar ali na Ponta da Areia, o Toque de Amor, o famoso Toque de Amor, e ele foi, juntou os cacos do copo e entregou na mão do empresário do Gregor. Aí ele entrou, olhou, viu que estava tudo normal, era só um copo, não tinha problema nenhum, sinalizou para o Greg e o show continuou até o final. E que agora vai fazer parte também dessa obra literária que o nosso amigo Félix Alberto vai estar lançando aí no mês de dezembro. E eu gostaria de desejar a todos sucesso, né, nesse evento aí cultural de São Luís do Maranhão, ok? Um abraço. E para encerrar o programa de hoje, você vai acompanhar a entrega do Prêmio Brasil Inclusão de 2023. O deputado federal Márcio Gerri falou da solenidade que aconteceu no Salão Nobre da Câmara Federal. Mais um evento muito importante hoje aqui na Câmara dos Deputados, evento organizado pela 2ª Secretaria. É a entrega de reconhecimento de entidades e de pessoas, também de municípios, que têm uma destacada atuação na causa da defesa das pessoas com deficiência. Ordem do Mérito, muito importante, portanto, já instituído pela Câmara dos Deputados e que ano a ano homenageia, reverencia essas pessoas e entidades e, ao mesmo tempo, reforça esta luta tão importante para a garantia plena, efetiva, dos direitos das pessoas com deficiência. Quem também participou foi o ministro do Desenvolvimento Social, Wellington Dias. Olha, que hoje é uma honra muito grande participar aqui na Câmara, neste momento importante da inclusão. Aqui, comandado pela deputada Maria do Rosário, com parlamentares de vários partidos, de várias comissões, esse compromisso é o trabalho do município, é o trabalho de entidade, é o trabalho
de pessoas jurídicas aqui, de governos, garantindo a condição de inclusão. Inclusão de alguém, seja pessoas que têm uma deficiência auditiva, uma deficiência motora ou mental, enfim, de qualquer natureza. Mas mais do que isso, poder participar do esporte, poder amparar ali na hora que precisa de um cuidado, quando é abandonado. Enfim, é em nome, com certeza, desses milhares de pessoas que no Brasil inteiro trabalham aí nesse que eu chamo o Campeonato do Bem, que eu quero homenagear aqui a Câmara Federal por essa importante iniciativa. Esses dois prêmios hoje colocam uma luz para pessoas que fazem um trabalho brilhante. E o programa de hoje fica por aqui. Na próxima semana estaremos de volta com mais notícias para vocês direto aqui da capital da República. Um ótimo final de semana a todos.